Seja bem-vindo, aceito um drink, é por conta da casa. Eu sou The King e sinto que essa é sua última. Como vão? Tudo bem? Sejam bem-vindos ao bar. Vocês parecem confusos, permitam me explicar. Vou te dar algumas regras que vão precisar seguir. Caso tenha alguma dúvida, não diga, espere. Primeiro, eu não posso dizer onde vocês estão. Do jogo vão participar, não é uma proposta. A roleta atrás de mim vai decidir o que jogarão. Suas vidas serão a aposta. Isso pareceu cortês. Não sei, foi elegante, eu trabalho com experiência. Me pareceu meio merda o jeito que você explicou. O que importa é que funciona, eu chamo de eficiência. Enfim, paciência, tenha ciência que eles ainda não têm uma noção. Decadência, você não julga direito, não leve contra o coração. Coração? Emoção. Mas eles nem vivos estão. De volta a delicadeza e um pouco de compreensão. Ok, ok, eu tenho muito pra aprender. Mas pelo visto não é fácil de julgar alguém por inteiro. Suas memórias nunca são suficientes. E a sua natureza no momento é fruto do seu desespero. Muito bem, acho que é um bom caminho pra seguir. Julgar de fora é fácil, mas te falta sentir. Aceito uma bebida? É por conta da casa. Qual é o sentimento primitivo que se sobressai? Do ódio, a raiva, dor, o desespero e o que mais? Eu acho que é mais fácil de julgar quem tá perdido. Fácil de julgar quem cometeu um assassinato. Mas às vezes depende se levar em conta o motivo. Acho mais difícil, embora saiba, mas te falta ética e moral. Dá pra trazer a podridão do ser humano, é preciso parecer mal. Nem sempre, seja natural. Só que naturalmente quem te julga tem que ser imparcial. Me dê motivos, odeio ser primitivo. Detesto ser previsível na base intimidatória. Te peço compreensão, meu trabalho é suscetível. Erros lógicos não são bem recebidos e eu preciso de ajuda pra julgar? Não foge, tu ferra com tudo. Quando tu levar tudo ao extremo, tá vendo o que eu tô falando? Não basta trazer o pior do ser humano pra conversa, que é uma faca de dois gumes, tu nunca soube lidar. São ossos do ofício. Seu ofício, não meu. Se deve reencarnar o livro. E o que importa, não sou Deus. O julgamento divino tá mais pra quase divino. Acho que nesse caminho mais uma mais se perdeu. Feitos pra que as almas dos enviados ao vazio permaneçam sempre abaixo. Foi o que me fizeram acreditar. Bonecos, uma casca, um caminho entre os mãos. Sentimentos são uma coisa impossível de se aceitar. Mas sentimentos surgiram, me questionaram, fizeram, me deram a chance de mudar. Me deram a chance de voltar. Minha casa, as minhas lembranças, sentimentos, esperanças. Eu sei que no final eu não vou voltar pra cá mais. Mas na minha cabeça me corroem com medo. Uma dor no meu peito, eu sei que bons tempos não voltam atrás. Não, não mais. Então é seu sofrimento. Me desculpa, eu só queria entendê-la. Não precisa se desculpar. Você tem muita prática.